tá da cor do pecado mesmo. Certo, eu estou errado. Hipnotiza com seu rebolado. O sonho de um favelado. Yeah. Não, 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 não. Preta, você tem o dom. Minha mente é o meu lar e hoje eu me encontro perdido. Em meio a tanto ser humano, já não me sinto mais vivo. Me perco pelos asfaltos, me encontro sempre dentro de um livro, mas acabo sentado no banco de uma praça, ouvindo histórias de um bandido. Trilhei caminhos que me trouxeram feridas e percebi que a prova mais difícil hoje é denominada de vida. Pois o mundo é moralista e totalmente fora de ética, onde beleza se valoriza, mas o real caráter se despreza. Pois não importa o que nós temos a oferecer e o que realmente importa. Só ouro e poder? Afinal, é palhaçada, né? Nós temos que reparar que meninas de 14 anos violentadas já começam a engravidar. E pra mim é osso. Cada palavra que escorre do meu rosto, que perfura minha alma, mas machuca o nosso corpo. Afinal, leve, releve e nunca o menospreze. Pois o ódio de um homem fazem coisas que burlam todas as teses. Mas o mundo nunca girou em torno de um só. Afinal, nem Superman foi homem pra conseguir viver só. São Paulo, selva de pedra, é claro, misturada com um pouco de concreto, onde diálogos são poucos, mas olhares são perversos. Pois olhares fazem nós obstruirmos sonhos de crianças indefesas, mas ao mesmo tempo ainda tem pessoas que absolvem culpados quando colocam o dinheiro em cima da mesa. Pois toda forma de visão é somente degradação, onde andar pra frente nos obriga a largar a mão do próprio irmão. Então não diz que não. Hoje abre seu coração, mas abre o coração e entregue um único perdão, pois lágrimas escorrem junto às águas de uma pia. E eu deixo a pergunta a vocês. As lágrimas que sufocam são diferentes das que aliviam? Oh! Bom, família, eu solto, sempre falo, eu solto esse trampo. É uma poesia minha do meu livro, tá ligado? Eu tenho um livro online sobre depressão, tá ligado? Tô escrevendo o segundo livro já. Então quem quiser tá acompanhando, só seguir lá no Instagram, @mineiroRPS, com todas as letras juntas. Vai ajudar muito e vai estar um pouco da minha vida lá. Muito obrigado. Oh, não, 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 não. Preta, você tem o dom. Rebola e desce, tira minha sanidade, que eu retribuo tirando...